eu tô indo por dentro, passei lá na João 23, e tô passando aqui dentro do São João, bairro de São João. Aí você que é daí do Piauí, se inscreve aí, de fora, Teresinense, curta nossos vídeos, compartilha aí. Eu tô dentro do bairro de São João e vamos dar seguimento até a João 23, comprar material de piscina. Mas se inscreve aí, deixa um like, compartilha, curte, comenta. Se você já morou aqui, se mora aqui no bairro São João, dê aquele oi aí pra gente. Curtida, reforça muito nosso canal. Aqui eu tô chegando naquela praça aqui no São João, que fica perto do Eldorado aqui embaixo. Só mudando aqui um pouco a visão. Cortar aqui o São João quase no meio. E falar em São João, tem um vídeo aqui mostrando a rua do bairro São João. Essa aqui hoje só tô dando uma passada rápida aqui. No bairro São João, saindo do bairro São João agora para pegar João 23. Aqui na minha frente já está a avenida João 23. João 23, sentido centro. Aqui é o João 23, deu uma descida aqui. Sentido Teresina Shopping.
Riverside. Nossa Senhora de Fátima. Chegou o Jockey Club. Avenida Jockey Club. Aqui é a Avenida Presidente Kennedy. Aqui era o supermercado Extra, mas estão derrubando aí. Não sei o que é que vão inventar aí agora, não. E aqui na minha frente é a futura maternidade de Teresina, que aqui só tem a Evangelina Rosa, do governo estadual. Aqui na minha frente aí a futura maternidade de Teresina. Vamos dobrando aqui. Nossa.
famoso balão do São Cristóvão. Cemitério São José, ou São Judas Tadeu, quer dizer, corrigindo aí. Indo direto aqui, eu vou para vários bairros de Teresina e Ladeira do Uruguai também. A minha direita fica a BB, aqui de Teresina. Então, conhece onde podia ser o. Dia de sábado, o movimento tá bom, não tá tão trânsito, não tá muito pesado não. Dá pra andar bem. Aqui é a revenda de carro, aqui é a van do lado esquerdo. Aí é o prédio da van. E aqui vamos sentir da Ladeira do Uruguai. Mas se inscreve, deixa um like, compartilha aí. Você que é teresinense, que tá morando fora do Brasil, em outro país, tá morando, seja onde for. Se inscreve aí no nosso canal, deixa um like, curta, comente, veja o vídeo, ajuda muita gente aí. Valeu! E a maioria dos meus vídeos eu não termino, eu tô nessa faixa porque eu já tô voltando pra minha casa. Então, mas pra quem não viu, é interessante aqui, ó, essa ladeira aqui. Aqui é chamada Ladeira do Uruguai. Pegando a ladeira, vou dobrar por causa direita, mas se eu fosse direto, dá sentido às outras cidades, como Fortaleza, Parnaíba, Piripiri, Altos, Campo Maior, e por aí vai. Várias cidades que ficam aí pra frente. Então aqui eu estou terminando esse vídeo, espero que tenham gostado, pelas ruas de Teresina, e tchau, fui, só fazer a curva, até o próximo vídeo.